Nenhum bem ga novo. Xiaowe. Tem bem ga bem novo, come on. Xiaowe, o mamu tava mesmo bem, é mesmo banjero, é mesmo último bem ga mesmo, ui. Xiaowe, tô te fala que é o último bem ga, come on. Vamos meter na coluna. Vai ver toda a dama mexer em sua cintura. Tô te fala, ui, chama toda a macorocoto, toda a barraba. Um gazado, não se concordo. Só dá uma delegue de baixo, dá uma surda ali, bate de baixo.